E a semana vai terminando com uma novidade envolvendo a gama Caoa Chery produzida aqui no Brasil. Bom, depois do Tigo 7 Pro, a marca então lançou nesta semana a nova versão TXS Max Drive para o Tigo 8. Então, com isso, o modelo torna-se aí o segundo produto da Caoa Chery a receber o pacote então de assistência de condução mais sofisticado da marca. Assim como a gente nota ali no Tigo 7 Pro, né, o Tigo 8, agora TXS Max Drive, ele conta também ali com recursos bem interessantes. Entre os itens aí que figuram então no sistema Max Drive, eu destaco aqui o monitoramento de pontos cegos, o alerta de colisão frontal, com a frenagem autônoma de emergência para outros veículos, mas também para pedestres e ciclistas, o piloto automático adaptativo, o farol alto com comutação automática e o assistente de permanência em faixa. Então, como a gente já notava ali, né, no SUV aí com 5 lugares, então o Tiggo 7 Pro, agora o Tiggo 8 Pro, a opção da marca aí com 3 fileiras de assentos, ele se torna então aí bem mais sofisticado do ponto de vista de eletrônica embarcada, e essa versão terá um preço sugerido de R$ 214.990. Mas aproveitando então esse incremento no conteúdo de tecnologia do Tiggo 8, a Caoa Chery também promoveu uma sutil evolução estética para o seu SUV 7 lugares. Então, segundo a marca detalha, em especial na dianteira, a grade frontal ali foi totalmente reformulada. Os faróis e neblina também são novos e eles contam aí com assistente de iluminação em curvas. Por fim, na parte traseira do veículo, a régua que une as lanternas ali do SUV, ela passa a ser funcional, então ela recebe ali a iluminação em LED percorrendo todo o conjunto e com isso o logotipo ali da Caoa Chery foi ligeiramente deslocado. Já na parte interna, o Tiggo 8 TXS Max Drive, ele conta também com aprimoramentos interessantes. Segundo a Caoa Chery, os bancos do modelo eles foram redesenhados, né, eles contam ali com um novo design, e o painel de instrumentos do modelo ele passa a contar com um novo tema chamado Clássico, que foi aí uma demanda do público brasileiro, né, segundo explica a Caoa Chery, e só o Tiggo 8 produzido aqui passa a contar então com esse diferencial. Particularmente eu acho interessante porque ele permite uma visualização mais objetiva das informações, né? Bom, então, em resumo, esses foram os aprimoramentos aí para o Tiggo 8, que já está em sua linha 2023, já é produzido em Anápolis e chega aí então agora a partir desta semana aí nas lojas com esse pacote de tecnologia mais sofisticado. Por fim, eu gostaria de destacar que, além das opções de cores branco perolizado, preto metálico e cinza metálico, o Tiggo 8, aí na sua versão TXS Max Drive, ele inaugura mais uma opção de tonalidade, no caso aí o azul escuro perolizado, que então se soma aí à paleta de cores para o SUV 7 lugares. Então, esse é o recado que eu gostaria de trazer hoje aqui e a gente se vê em breve. Um grande abraço e até mais!